Boas Plitas, cá estamos novamente para a segunda live. Epá, tanta gente hoje aqui para a Sony. Estamos mesmo na Sony Land, malta. Sony Land, com o pessoal todo já aí aos saltinhos. Queremos que jogos da PlayStation. Como é que é? Estou com esperança que vai haver grandes revelações ou não? PlayStation, vocês tinham-me que convencer a vir fazer a live, não é? Eu ao bocado perguntei, se respondessem dois eu vinha fazer. Respondeu um, ainda hesitei. Não, estou a brincar. Obrigado, malta. Obrigado por estarem aí, PM e Seixas, Photoshop Dias, caro amigo Levi, o Razer, Luís Cunha, Sensei, está tudo bem, Rita, Rita não está em live, ela disse ao bocado para avisar, não estou a ver alguém que escreva, ah, tu queres falar comigo, é, queres mandar bitites, não sei, não sei.
Espera lá. Um super-homem. Um super-homem, não sei, não. Sim, mas da Rocksteady não sei se seria apresentado na PlayStation, não sei. Talvez. Pode ser, mas Spider-Man quer ser a joia da coroa, que é da Marvel, chocar contra um super-homem da Rocksteady, não sei. É o Spider-Man. Ok. Malta, faltam não sei quantos minutos. Falta 8 minutos. Ok, estou no Discord, mas vamos fazer isto só os dois, ok? Não entrem todos os moderadores para não falarmos todos ao mesmo tempo. Que é para manter isto tranquilo. Ok? Gameplay de Red Dead Redemption 2. Para quê? A Rockstar não vai estar na E3, malta. Posso-vos garantir em primeira mão. Não vão ver. Ninguém na E3 vai ver Red Dead Redemption 2. Tá? Ficam já aqui avisados. Que é para depois não dizerem. Eu avisei. Levi, obrigado pelo cheer, amigo. Nem tinha reparado. Deixa-me cá repetir outra vez. Eu não tinha os fones ligados. Muito obrigado, amigo. Ou melhor. Assim é que é. Assim é que é o sonzinho. Obrigado, meu amigo. Ai, que susto! Olá, tudo bem? Então, como é que é a Oh, vossa shit! vida? Está tudo fixe na explicação. Tá tudo fixe. Então. Estou só a acabar este jogo aqui no instante. Estava a rir desta cena. Ah, tá bom. Acaba o jogo e mete em mute, a gente já fala. Tá bem. Eu venho já. Eu apareci. Vai falando, vai falando. É já. Oh my god. Estava eu a dizer. Baixo o som dela. Espera aí. Está normal o som. Ok? A gente já afina o som. De repente. Estava-vos a dizer que a Rockstar então não vai estar na E3. Eu sei disto porque tive com na no Mosh XL, tive com a distribuidora do jogo em Portugal, que me disse que tinha estado há relativamente pouco tempo em Madrid a ver o jogo, obviamente em reuniões de negócios, né? Em termos de distribuição, e que me disse que, como aliás é normal, a Rockstar não vai estar então na E3. Já baixei o som, malta. E então, eles têm os eventos deles próprios, eles mostram os trailers que têm de mostrar, arrebentam com a internet, não gastam cheta em tempos de E3, não precisam. Portanto, é isso, é mesmo para os grandes. Ok? E então, expectativas. Mas isso já não é surpresa. Sim, mas havia pessoal a dizer: ah, a Rockstar vai apresentar novo jogo, não sei o quê, sei o que mais. Não fazem isso na E3. Portanto. Aliás, e quando se diz mesmo a Take 2 costuma lá estar, e quando eu lá estive, visitei, costuma lá estar com o NBA, a 2K, costuma estar, sei lá, com XCOM. Aquelas coisas, a Take 2 está muito low profile neste momento, vivo à conta das cenas da Rockstar. Ok? Por acaso é uma pena. É uma pena porque. Pronto. Deixa eu só aqui fazer um sound check. Ok. Estava aqui a ver. Last of Us 2 é o que querias ver, um gameplayzinho. Querias era saber mais sobre as personagens, não é? Silvia, sempre te aguentaste. Olá, Silvia. É, pois, amanhã é que a gente vai ver. Mas pronto, eu estive aqui a pensar. Portanto, e
Acho que ainda vou dormir horas suficientes. Se não, olhem. Aquele remake dos que fizeram Shadow of Colossus. Qual remake? Qual era o remake que eles estavam a fazer? O Ico? Será? Não. Se calhar fazem o Ico também, né? Não sei. Vamos ver. Pode ser. O Alpan já está trabalhando no remake. Que a malta deu sinal de vida aqui em cena da PlayStation. Vamos embora. Passar. Opa! Era aí, amigos. A gente ainda está preparado. Vamos lá. Não sei o que é que vai acontecer, mas já está a bombar, malta. Pré. Aí está. Vai, malta. Preparados para a festa? Temos que ficar ao vivo. É os gorilas. E como é que está o som, malta? Está muito alto. Está a aquecer, não vai chamar. Está muito bom. Vejam lá agora. Estou a afinar, malta. Já baixei um bocadinho. Vejam lá agora. Isto cada stream tem um volume diferente, ao bocado a Ubisoft estava demasiado baixo. Será que há aqui alguma pista? Alguma dica? Tá bom? Pronto. Mas vejam a minha voz. Está tudo a afinar os instrumentos. Isto está muito louco. Parece do Dreams da Media Molecule. Eles andam há alguns anos a fazer o Dreams, não é? Depois do Little Big Planet. E do Terrorway. Eu já tive na Media Molecule, malta. É um dos estúdios mais castiços que eu já tive. Na altura em que lá fui para ver o Terrorway. E tivemos a fazer trabalhos manuais, a recortar folhas e a colar e a fazer máscaras. E tipo, estar ali 2 horas a brincar com papéis. Só para get the feeling. Foi muito engraçado. Olá, olá. Está de volta. Então. Fala lá um bocadinho como deve ser que é para afinar o som. Olá, boa noite, sou Niquinhas. Sou a conselheira sentimental do Splitzão. O que é que vais aqui fazer, é? Eu vim aqui aprender com o Splitzão sobre videojogos. Muito bem, muito bem. Mas não vais aprender nada, que eu não te vou assinar nada. Pô, estás a falhar então. Está a dar música, não está? Tá, tem calma. Ah, ok, fixe. Ok, que bem. Tu se calhar para acompanhar, não sei se estás a ver da minha stream, se estás a vir direto, qual na é que é o mais rápido? Na Twitch da EA, PlayStation EA Show Conference. Ok, está a começar agora para ti, não está? Yeah. Pronto, não estamos sincronizados. Hey guys! Ai, ai! Good evening, já everyone. Já está, Silvia. And welcome. And thank you for making the time tonight to, the individual could be to come to church. This fulfills your obligation. Era um sítio pequenininho, por acaso. But thank you. Vamos lá, começando. Está uma coisa muito familiar, uma tenda. Que sítio é esse? Casamentos ingleses, meu. Está um bocado esquisito este ano. Pois, e também pequenininho.
So, but again, thank you. And as you can see from this evening, here again at PlayStation, we've decided to mix it up a little bit in the way that we're doing our E3 presentation this year. You know, we look at what the stories have we tell to tell and the things that we want to impart to our fans here with us and our fans on the live feed worldwide. And that changes our design ideas around what we can do for this show. So tonight, we're going to have, rather than a bombardment of new creative, we're going to take all of you on a journey deeper into some of the key titles we've talked about before, but we're going to talk about them in a different way tonight, a deeper way, so you can learn about what's going on with these games and what's coming up in the future. Será que temos no live certo? O mal está a dizer aqui. We really want to take our love for gaming and make it sing very loudly. It's a gaming industry, it's sometimes called, but certainly inside our studios, we see gaming as a vocation. It's a calling. It's what we do. It's what we have to do. Our teams of creatives and studios and designers, they have stories to tell. Eu acho que ele puxa agora um cor de linha que ele vai se desmanchar tudo. That's what we're trying to do here at PlayStation. This coming year, de empresa indie. Se calhar estou na Devolver. Kind of games that we can deliver to you. Estou na Devolver. Blow your minds. And tonight, opa, não sei se eles estão a querer apostar mais na PlayStation Conference também. This church tent we've created here in Los Angeles. É uma igreja. To let you start that journey with us and let us tell you our stories for the next hour or so. So, without further ado, it is my great honor and my unique privilege to invite to the stage and introduce to you. E parece que ele está mesmo a improvisar, que não está a ler cenas, porque ali está muito. Oi? Yeah. Para quem não sabe, não, este é o músico do Last of Us 2, malta. Portanto, preparem-se, ok? É quem faz os acordes de guitarra. Aí está ele, ok? Para quem estava distraído. Portanto, vem aí o trailer de Last of Us 2. Vamos embora. Este homem toca com uma lata e fios de pesca, já? Yeah? Topa. Aí está. Só tem 3 cordas a guitarra dele, olha lá aquilo, toda partida, meu. Não te disse? Uma lata? Tipo de telemóvel, espera aí, deixa-me sacar o meu também. Filmar o homem, zito. Olha lá, então. Eu pareci. Estava com baixa qualidade. Ah, afinal estão lá as 3 cordas. São muito usadas, elas ficam invisíveis. Não, este tipo criou sons com cenas muito amaradas para o primeiro jogo. Está uma cena mesmo intimista. Oh Rita. Vamos lá, faz conta que estamos dos Oscars, assim fazer uns comentários assim meio totós. Amigos, estamos aqui reunidos hoje à noite para assistir à E3, conferência da Sony. Estão aqui 310 pessoas sentadas nas cadeirinhas da igreja. Vai começar a missa. A ver o Nosso Senhor a tocar, porque é mesmo um senhor este. Até fui desligar a luz para ficar mais in. Com canos das obras e tal, estás a ver, Chiquinho, como tu sabes, é isso mesmo. Utilizou materiais para criar vibrações e sons assim mais junk, mais a puxar para o lixo, a puxar para o apocalíptico. Estou arrepiada, meu. É o som do banjo, é muito bonito. Quem é fã de Last of Us, malta, há um canal no Twitch que eu vejo quase todos os dias, só para quem gosta de cenas de Dungeons and Dragons, cenas geek, que se chama Geek and Sundry. Uma das pessoas que participa nessas lives, que são pai e seis a jogarem, é exatamente a atriz que faz Deli,
Ok? Portanto, se quiserem vê-la todos os dias, eu depois posso-vos passar o canal. Para quem delira com a moça. Vamos embora. Trailer. Vamos embora, Naughty Dog. Olha, foi por isso que eles fizeram na igreja, meu. E depois passam para o palco. Vira-te lá, vira-te. Claro, estás de costas, é ela. Aí está, Ellie. Tá bom, crescidinha, é crescidinhas. Tem mais duas tardas que no jogo anterior. Olá, malta. Boa noite. Sim, é Ellen Page, entre aspas, não é? Uhum. É o chinês do Walking Dead. Acho que arranjei o som, meu. O que aconteceu? Olá, Mariana. Outra grande lecture sobre meus patrols. Não vá aqui, não vá lá. É funny how involved he gets whenever your schedule go out. Yeah. She's putting on quite the show. I give you guys 2 weeks until we're back together. Not gonna happen. She say something to you? Make it 1 week. Hey, Ellie. Hey. What took you so long? Oh, I'm here, aren't I? Elin. Jesse. Don't forget we leave at first light, so get some rest. Yes, sir. Ok, estou muito calminho. Mostrada, so far. Ok, I have a very serious question for you. How bad do I say? Ah, fofinhas. Pensava que ela ia ser homossexual. Que é a nova trend like agora. Sabes que na prequela. Na prequela do DLC dá essa tendência. Eu sei. Peço desculpa. Esqueçam, amigos. Tive um breakdown agora. Every guy in this room is staring at you right now. Maybe they're staring at you. Isto é muito íntimo para ser. Eles todos os trailers têm chocado. Pronto. O primeiro foi aquele tom pesado, de violência. Uh-huh. Este querem, pronto. Just a girl. Not a threat. Isto não é de amigas. São amigas forever. Olha, até se vai abaixo o Twitch. Minha amiga não sussurra na. Pois, bem parecia. Espera aí que tu estás à minha frente. Ah, ok, peço desculpa. Oh, caraças. Que porra, não é preciso. Calma, amigos. Não é preciso. Tô... Com calma. Amiga que é amiga. Vamos embora. Sussurra. Ouvidinho. Sim, baixinho. Infetado. Ai, gameplay. Bora lá. Ok. Eu só espero que este gameplay seja melhor que o anterior. Faz-me um favor, Rita. Mete o teu na pausa um segundo. Ou dois. Ok. Um, dois. Ok. Está a andar para trás? Está a andar para a direita? Parou? Olhou para o fabricado? Ok. Então vá, mais dois segundos. Eu tento não spoiler, eu não spoiler, Não, é só para a gente reagir em direto. Okay. Um, dois. Eu acho que isto faz buffering, pois. Está a andar para a direita? Está aí para o carro? É isso? Yeah.
Ok, mais um enforcado. Não tinha acontecido isso no primeiro. Será que é outra perspectiva daquele primeiro trailer? Não, não é a mesma personagem. Não, não são as mesmas personagens. Ou até era uma mulher. Uhum. Está a estripá-lo completamente. E eles fazem sempre a mesma coisa. Eles estripam os intestinos, meu. É sempre eles não acordarem de vez. Ou para chamar os stickers. Olha, fez um barulhinho. Eles andam aí, os zombizinhos. Não é? Pô, sim senhora. Ok. Shit. Ué? Cuidado. O que é que ela está a seguir aquilo? Ops. Altamente treinada a Ellie neste momento. Está altamente. Viste ela levar o tiro, meu? Tipo, está com uma agilidade bem mais, mais fluida que o primeiro jogo. Olha só. Está altamente. E aprendeu a lutar como deve ser. Sim, sim. Parece uma parte cinematográfica, porque parece que estás a ver uma cutscene, a batalha. Oh-oh. Came through here. Double back. Go. Parece uma cutscene sempre, meu. Está espetacular. No joelho não, por favor. Isto não é Skyrim. Ah, só foste. Quadrado, esmaga aí. Altamente. Está a tirar a bala? Viste é possível? Que um tu que és enfermeira, é possível? Pegar no alicate e sacar da bala? Ela não tirou a seta, aquilo era uma seta. Era uma seta? Ah, por isso era uma bala. Nos filmes isso acontece, tirar a bala assim. Ah, eu não recomendava, mas... Yeah, concordo, Photoshop. É muito smooth. Está espetacular. Estou a gostar imenso do gameplay, que era isso que eu tinha medo. Ok. Uma flecha é sempre uma flecha. Aquele gajo com machado parece um heavy. Deve ser mais difícil de derrotar. Crafting. Bora. Está semelhante ao primeiro.
shit. Causou uma manobra de diversão ao mesmo tempo. Parece uma cutscene, meu. A batalha está espetacular. A Naughty Dog faz dessas coisas, a passagem. Passagem da ação para cutscene. Não, mas não é isto, isto é ação. Não, estou a dizer as animações aparecerem. Ah, sim, sim, sim. Está espetacular, não? Aí a quantidade de setas que viram dela, viste? Uhum. Há até que ir, não é? Bem, sem escrúpulos. Este jogo faz comprar consolas, meus amigos. Já tem data de lançamento? Não, já vamos ver. Portanto, um beijo dela é só o que isto lhe faz lembrar. Faz lembrar tudo isto. Também não, acho, não gostei muito da transição. Ai, dá uma data, amigos, por favor. Please. Janeiro ou fevereiro de 2019, para variar. Passei original nesta E3, não era? Ah, pá, eles devem anunciar na PlayStation Conference. Ai, não vi o Rick. O Rick acho que está na frente, supostamente. Tá? Supostamente, não sei se estavam a gozar comigo aqui no chat ou não. Opa, o jogo está espetacular. Estava com medo que fosse o gameplay semelhante ao anterior. E está bastante semelhante, ao fim e ao cabo. Tem mais detalhes. Sim, sim, mas está. Tipo, eu não gostava da parte de stealth. Tipo, sei se o stealth morrias logo, tinhas de começar outra vez, não. Já mudaram de cenário, ou não? Uhum. While folks move não, a intervalo. To the next part of the experience, we'll have a little bit more to share on that later. Estou a mudar o pessoal de um sítio para o outro. Isto também está à frente. I'm good. It's such a pleasure to be here at the PlayStation Showcase. And it's estou a fazer tempo para mudar as pessoas, já viram? A little later when the showcase resumes. And what better guest to have for joining us about Worldwide Studios than the chairman of Worldwide Studios, Mr. Sean Layden. Hello, sir. Yeah, good to be here. I thought you were just on stage. How did you get up here so fast? We created this pneumatic tube that I was dropped into and shot right across to the studio here. Right yes. Over here. Well, it's yes. Good to have you here. Well, it's so. Great to be here. And I think that was a very powerful start for our E3 program for this year. That's right. And there's much more to come, but I do want to zero in on The Last of Us Part 2 here just for a moment. You know, as chairman of Worldwide Studios, you work very closely with Naughty Dog. These guys need no introduction. Indeed. And I'm curious, from your perspective, where is their head at when it comes to developing this game? Where's their head at? Eu não gosto, I mean, they're podemos estar a ver um jogo ou um trailer e estamos aqui a ver um encher isso enquanto eles estão a mudar de sítio, não é? Não, nem podem fazer isso com todos os jogos. I mean, the whole relationship between Ellie and Dina going into the combat sequence really shows that they're pulling out all the stops. Exato, o Joel, nem sinal dele, né, mais uma vez. A ranging game that's not going to make you only work at it as a player, but you're going to have to just think as a person. Eu espero que ele não tenha morrido. Morrer no jogo. That was first gameplay we saw there. Também não acredito. Looking faz parte do incredible. Mistério. And speaking of incredible, eu acho que ele morreu morre no jogo. I mean, it's just been unbelievable. Tempo. Horizon, God of War, which needs no introduction, and Detroit Become Human. I mean, what is the secret, and what are you doing over there at Worldwide Studios? What's going on there? The rule number one is do no harm, right? Right. A lot of ways, my job is just to move the boulders out of the road to make sure that creative talent can get where they need to go. You know, provide backup, provide scope. You know, provide. És o homem que abana as notas, ou caraças, ou o que tu és. Advice about where we can take this as an industry and as a gaming culture. But honestly, we've got 13 studios worldwide. Quem tem poder é assim, né? Give them 30 as much studios. Creative control as possible and just help support them through to their vision. That's kind of what we've been trying to do here for the last dozen years or so with Worldwide Studios. And I think right now, certainly in the PS4 era, you're seeing a lot of that coming into play right now. That's great to hear that. And you know, I mean, speaking about making fans happy, I mean, I think there's a question that I've been getting a whole lot, and it has to do with God of War. You know, this is a celebrated game. It's sold extremely well. It has a huge legion of fans. And one of the things I wanted to mention was, you know, I get a lot of tweets about New Game Plus. You know, is this something that you and Santa Monica Studio are evaluating for God of War? You know, it's crazy.
With the advent of social media, we get a lot of real-time feedback right. from the fans and the community, and we listen to that. And God knows my Twitter feed is filled up with a lot of stuff that we could talk about here or not talk about at all, but it's all important. We take it all seriously, and New Game Plus was something that came through really strong and really hard through that kind of feedback loop, and I'm happy to say today that the teams are working on it, and we should have some more updates on that. We'll put that through the blog, but it's going to happen. All right. Definitely. Confirmar-se que vai haver mais atualizações para God of War. With a two-year-old at home. That makes me very happy. I will somehow find more scary, time. But okay. I will find time to keep. He wasn't watching. Okay, thank God. I want to confirm that. Kids, don't try this at home. Asleep. But yeah, thank you so much, Sean. And it's great to hear that you and the amazing team at Santa Monica Studio are making that happen. Hey, if we can create functionality and features that allow people to spend more time in the worlds we build, that's by definition a good thing. Excellent. Fantastic. So New Game Plus, that is confirmed. It is coming to God of War. We'll have full details on PlayStation blog shortly. We have a lot more to talk about, too. Yeah, and actually, Sean, I wanted to ask you about that. About a month ago, you did something a little bit out of the ordinary for our team, and you kind of came out and talked about the four main games that we would be highlighting tonight's PlayStation Showcase. I was wondering what the thought process was there. Well, you know, every year we try to let the stories we have to tell design the experience we're going to create. Não vai acontecer, Seixas. Ele falou em uma hora, mais ou menos, uma hora e pico. Foi só para este jogo. Ou estás à espera que eles tenham 50 cenários à espera? 50 cenários. Diz? O Zero está aí, puxa para baixo. It's a really wide range of titles there. Epá, espera aí, depois é muita confusão. The Last of Us 2, which you saw right now, through Death Stranding and Spider-Man and Ghost. So, this year I wanted people to know that don't come here expecting to have some big flashy new idea come out or some big surprise come out. Come here and sit with us and walk with us as we get through to see the background stories and deep inside of the games we're working on. Wonderful. And we do have a lot more coming from those Worldwide Studios games in the showcase later tonight. Do you have any personal games that you're most excited about? Well, they're all fabulous. The teams are really crushing it right across the board. But one thing I would say is there's one of the games that we're having out today that will be playable in 3 months. And available in stores, nice. And that's our favorite web-slinger. Of course. Spider-Man. So we're going to see a lot of that tonight, and I think the folks at home should be happy with what they're going to get. Awesome. Thank you, Sean. Sean, thank you so much for dropping by. Always a pleasure to trade notes with the chairman of Worldwide Studios. It's great to see you guys. I'll head back to the pneumatic tube station, though. All yes, right, please do. All right. And wear the helmet. We do have a lot more in store coming up in just a few minutes as the E3 showcase continues. But in the meantime, we also have some other updates for you while we wait during a short intermission. So, I say, we kick it off. Cortaram? Look at the latest from the world of Call of Duty. Não, eles passaram para esse showcase, estás a ver? Tipo, para ali para fora. Não sei foi para mudar de cenário? Tu não ouviste o que é que eles disseram? Não reparaste? Estavam a mudar as pessoas da igreja para outro cenário. Não percebeste ainda? Eu acho que corta o momento, meu. Eu mas percebeste ideia, agora? Mas sim, não tinhas percebido ainda? Eu percebi quando disseste, mas tipo, acho que corta o momento, meu. Bora lá, Black Ops. And Call of Duty Black Ops 3 only when you pre-order Call of Duty Black Ops 4 from PlayStation Store. Welcome back. We are having the PlayStation E3 showcase kicking off in just a few more minutes. We're in a short intermission period here, but we've got some good stuff to talk about. And we've got some good friends as well. Yeah. Meredith Molinari and Ramon Russell. Welcome. Hi. What's happening? That's good to have you guys back. It's good to be back. Friendly faces. And right before the showcase. Absolutely. Yeah, excellent. So I say we keep this moving here. And when it comes to Call of Duty, we know that a bunch of remastered maps from Black Ops 1 and Black Ops 2 are making their way to Call of Duty Black Ops 4 this October on launch day. But what we just learned here is that those maps, those classic maps, are coming to Black Ops 3 as well for those who pre-order Black Ops 4 on PlayStation Store. Oh, that's pretty awesome. But what if I don't own Call of Duty Black Ops 3? Well, that's where it gets a little more interesting, my friend. Oh. So tonight, we are actually doing a surprise PlayStation Plus game drop, and that is going to be Black Ops 3. Black Ops 3 is coming to PlayStation Plus later tonight.
Yes. Oh, that's awesome. Yes, very nice. This is why I love E3, because not only do we get to share awesome news with our audience, but PlayStation Plus subscribers get a little treat. Get an extra little tasty treat. Right. Little mid E3 supply drop for you there. Yeah, perfect. You know, we've been sharing a lot of good news. We got to share 5 really cool announcements last week when we did our countdown, kind of ramping up for tonight's big showcase. Mm-hmm. That's right. We had the countdown to E3, and that was 5 game reveals and updates over a span of 5 days. A lot of great stuff announced. Let's take a quick look back at the highlights. Oh, shit. Eu acho que ele dizia estou a aquecer, não sei porquê. Eu não sei se aquilo foi tipo um pré-show, tá a ver? Tipo, só para aquecer. Sim. E agora vou entrar com o show a sério. Mesmo agora. Deixa-se ver. Isto é o Luminous? Não, Tetris mesmo. Ok. Tetris Effect. Days Gone. Não sei, malta. Este jogo ainda tem que me provar que é mesmo o jogo de zombies. O que é isto? Eu tenho que figurar o que aconteceu. Ok, wake up, focus, remember. Thin Mirror, já conhecíamos. From the creators of Fee and Flipping Death. You look like you've seen a ghost. That's the spirit. Comes a heartfelt story in VR. Really? Estes são os tipos que fizeram também os zombies, Viking Zombies. Isto tem sido a loucura. Isto esteve no Mosh Cizel, esta experiência na cúpula da Nostálgica. Chamou muita gente. Qual? O Beat Saber. O Saber Beat? Esse eu quero jogar, de certeza. Yeah. Beat Saber. Quero muito jogar esse assalto. Ah. Ok. Welcome back. We're just a few minutes away from the E3 PlayStation showcase. When I say a few minutes, I mean we're really... So let's keep moving here. There was a lot of great stuff here. Oh, and we could see the crowd is seated. The people are about ready to go. This show's about to continue, about to move into the big event. Yeah, it was great to see the countdown stuff, but I do think that there's like maybe one more thing we can sneak in there before we cut away to the showcase. Let's squeeze it in. Okay, so this next franchise boasts a huge loyal community of nearly 6 billion hours. Incredible stat. Yeah, they play that. Me também. Por acaso estão várias lives a bugar. Ah, é? Ah, então. Pronto. Estou aqui. Dá um refresh, sim. Já está. Já apareceu? É preciso dar refresh? Vou lá dar refresh. Não consigo. Oh my god. Já deu. Yeah, they play that. O filho da mãe. Está com paragens, mal. Está com paragens. Não está a dar, está sempre a baixar a qualidade. Não é culpa tua, não é minha, é culpa deles. As coisas estão. Olha, está toda a gente a queixar-se. Refresh. Oh my fucking god, assim não. Isto é muito mal. E yeah, olha, foi mesmo abaixo a live. Meta no Twitch, está no Twitch, Pammy. Foi lá, foi mesmo abaixo. Foi mesmo eles. 225 mil pessoas. Alguém puxou, tropeçou no fio e desligou o stream. Meu. Foi a Twitch que foi abaixo. Pois, já sabe. Não. Pô, fiquei acordado até às 2 da manhã para ver isto, meu. Deixa-me ir ao Twitter. No YouTube está a dar. Também estou em link, meu pai. Ou quem puder pôr link. Ok, vou ao YouTube. Chamando. English, está aqui. Vou deixar aí, está no chat no geral. Espera aí. Está a dar na Twitch. Já está a dar? Tá. A gente faz o refresh. Também não se perdeu nada com eles a falarem, né? Sim, acho que é Destiny, Tenho que voltar a jogar Destiny por acaso. Eu gostei imenso do primeiro. O primeiro não, do Destiny 2, não joguei o primeiro, o zero é que chegou.
O meu continua a dar bola. Mas pronto. Está aí, eu pus a do YouTube, não está a dar? Já vi. Para agora. Okay. Força aí, que apanhei mesmo no fim. Mas pronto. Yeah, that was a powerful new look at Destiny 2. Oof. Forsaken is coming out September 4th on PS4. A lot of great enhancements and content for that one. And yeah, it looks really good. There's a lot of buzz about that Gambit mode coming up. And guess what? If you're at E3, you can play it at our booth. Not too bad. But there's barely any time because we're about to get to the showcase. That's right. We are really seconds away when it comes down to... Peraí, malta. Foi o que pus na pausa. To it from the rest of PlayStation's E3. Desculpem. Out live right now. Vai começar, não é? Tá complicado. Desculpa, malta. Ghost of Tsushima. Como é que é? Ghost of Tsushima? Tsushima? É esse, não me estou a... Como é que se chama, malta? Tsushima? Tsushima. Não. Faça com esta malta que tem sempre que dar o seu arzinho de música. Tsushima. Vou sempre fazer o um concerto antes que entre jogo. É isso. Esta musiquinha apresenta o trailer e toca aí para outra. Jesus. Na conferência da Microsoft, malta, já tínhamos visto para aí 10 trailers de jogos, não era? Sim, concordo. A Microsoft foi muito forte este ano. Ok. Obrigado, amigo. Já podes ir. É isso. Ok. Mudar de lugares. Vamos lá para fora outra vez. Agora vamos ouvir outra vez a mesma música, mas dentro do jogo, agora, já. Ok, temos jogabilidade. Passou aqui o Genghis Khan, ou o que é que era? Invasão mongol? Thank you.
Nobu, come. Para no terreno, passagem do cavalo. A própria banda sonora está lindíssima. Tem modo cutscene, porque não tem layout nenhum, ainda mais. Só quando eu tenho combate. Olha lá, perdeste o Last of Us 2. Para já, a Dem. Where are they? Bora, mostra lá o sistema de combate. Boa. Um golpe. Está com uma grande pinta ao combate. Muito bem. Se for o jogo da Sucker Punch, se confirmar que seja o Ghost of Tsushima, poderá ser o mesmo motor do Horizon. Eles partilham tecnologia. Não me estranhava que acontecesse isso. You're impatient. Where's the monk? The bastards beat me to him. Now they're torturing him at the temple. Come on. You think the monk's a hero? Can I get you? Need him, Masako. Down. We could dig them. No. Remember Sago Bridge? We strike quietly. They kill the monk. Aposto vai ter boss ali dentro. Não tem prisioneiro. Não podem dar o alarme. Ok, ação coordenada. I'll guard the exits. Just get that monk. Lá está o monk. Olha. Tarde demais, tocou a gaita. He called reinforcements. We have to move. Eixa, coitado. Masako! Stand aside, Jin. Ok, plot twist. My family. Run! If we fight, Mongols win. They already won.
Showdown. Está na moda as folhas do outono, não é? Já o Forza Horizon 4 tinha umas folhas muito giras. Escolhe uma. You are my friend. Give me Mark. Bem, grande pinta as folhas, realmente. O próprio cenário da batalha está lindíssimo. Está lindíssimo, está. Original, cheio de tretas a voar. Olha para aí. Não há barras de energia, não há nada. Mais um que eu vou comprar. Sucker Punch, sim senhora. Sim senhora. Muito bom, também gostei bastante. Apesar do tema não ser aquele que eu mais gosto, temos cenas orientais, como eu já tenho dito aqui. Este jogo está muito bem feito. Mas tem muito bom aspecto. Palminhas para a banana. É o Dreams. Não sei se repararam, ao lado estava a dizer Made in Dreams. Portanto, como vocês sabem, a Media Molecule, os jogos costumam ser abertos para o público criar conteúdos, como foi o Little Big Planet. The oldest house. Ah, não sabia. Pelos vistos, o Dreams vai ser isso. Deixa lá ver o que é este. A gaja parece a Daniela Roy. And rituals. A gaja parece mesmo a Daniela Roy. You can keep traveling deeper. É. Parece. Isto cheira-me a jogo da Remedy, malta. Cheira a jogo da Remedy. Just saying. Eles estão para anunciar um novo jogo. A Remedy de Max Payne e da Quant. Do Quantum Break. Este aqui foi anunciado. Este aqui não tinha sido mostrado, certo? Que eu nunca ouvi que falar. Não. Control. Quem é que está a fazer isto? Remedy. Fosca-se! Eu tenho que jogar... Epá! Eu tenho que jogar... Rita, tenho que jogar na... É no para total... isso que eu estou aqui, meu amigo. Já sabia que... Come on! Cena. Come on! Olha lá! Ei, meu, vais vender uma pérola. Tu estás um bocadinho atrás de mim. Tens que meter o teu na pausa mais um bocadinho, caraças, senão... Parecia ter o teu content break. Não, isto não é um content break, malta. Isto é um jogo novo. Eles estão a fazer para outra editora. Onde é que tu estás? Estás no meio de latas? Latas? Ok. Avisa quando as latas caírem todas ao chão.
Espera aí. E agora, chão? Tá. Estou vindo. Agora está melhor. Agora é que eu, agora é que eu. Tem mais 2 segundos. E os noodles ao chão. Mais caixas e latas e pipocas e raio. Ok, será? Resident Evil? Eita, violento. Está muito violento, tipo, não pode ser. Pode ser, pode ser. Eu estava... Aí está. É. Aí está quem é. Raccoon City. Está diferente. Opa. Gosto, eu não gosto de Resident Evil. O Resident Evil 2 remake há muito que se falava, não era? Está com cara de medo. Eu tenho medo de ganhar nisto. And don't make my mistake. If you see one of those things, uniform or not, you do not hesitate. Whatever it takes to save this city. Surprised you made it this far. Need info on my extraction. Survival's your responsibility. God damn it. Will you help me? Of course. It's an impressive display of strength. But we never meant for this to happen. It's coming. It's coming back. É o Resident Evil 2. Ok. Acho que este foi o único Resident Evil que eu joguei. E joguei 10 minutos, caguei-me toda. Janeiro, 25 de janeiro. Olha, olha, faz 2 anos. Faz 2 anos sobre o Resident Evil 7. Pre-order today. Mas isto. Será remake ou reboot? É reboot isto. O Leon está mais novo realmente. 25 de fevereiro. Lá está. Reboot? Qual é a diferença entre reboot e remake? Pá, isto não é um remake. O remake do o Resident Evil 2 é um jogo com a perspectiva estática. E este não tem nada a ver, não é? Percebes? Este parece-me ser. Ah, está a perceber. Já que a perspectiva do, dos outros mais recentes. Uhum. Podem aproveitar a história, o setting, daí ser remake. And the co-creator of Rick and Morty. Ou melhor, reboot, desculpa. Hey, what's up everybody? I'm Bathtub Guy. And we're here at E3 to take some looks at this new game I'm going to show you right now. Trover Saves the Universe. Let's give it a look. Oh, whoa. There's some action platform stuff in this little piece of shit. I'm the Bathtub Guy. I'm always in my bathtub, but, you know, that's not about me right now. It's about this game. Whoa, look at that. That's exciting footage I just saw. Oh, I'm playing it right now. Look at me. I'm a cool cucumber over here playing this cool game. Oh, já estava a mesma ver o que ia acontecer, não era? E eu ia dizer, malta, não faça isto em casa. Jogar videojogos da partida da banheira. Oh my god, somebody call 711 because that's the emergency dial number for this in this weird. Eu tenho 4 olhos, meu. É sci-fi. Duas caras nos lugares dos olhos. Yeah. Exato, Seixas. Remake com reboot, era o que eu queria dizer. E não era remastered, a diferença. Não é remastered, é. Era o que eu queria dizer, pronto. Isto também a esta hora não me pensam muitos termos técnicos. Não estava a ser. Estavas bem. Kingdom Hearts 3, outra vez. Because we get to be pirates again. Yep, you always did like this world. Still, it's a real shame we don't have a bigger ship. Olha, mais uma revelação. Pirates of the Caribbean.
Muito bem feito. Eu nunca joguei Kingdom of Hearts. Kingdom Hearts mete sempre em cada episódio os reinos da Disney são baseados nos franchisings atuais, digamos assim, da Disney. Neste momento. Os gráficos bem fixe, não sou capaz de apostar nisto. Black Pearl. You back in the organization? Yes. Surprising, isn't it? Jack, don't you give this grief the time of day. Sora, stand down. It's the code. Mustn't strike a pirate aboard ship when said pirate offers to confabulate. I'm looking for a box. Parece o Johnny Depp. Get them! Sora! Oh. In a kingdom they have come for us. Wait! Oh no! Stop! Farewell! Arendelle is safer with me staying up here. Toy Story confirmado também. Oh, please, go away! And the unversed collected enough screams and sadness from those children. Yeah, and the whole time they were trashing our company in the process! You're following her. Maybe she's one of the seven pure lights we need. The new seven hearts. É a mesma voz dele? Não sei. Mas é? Confirmas? Set your heart free. And at the end, you'll finally realize what destiny has in store for you. In fact, your reward might be right around the corner. Hey, Axel. Huh? Hey, liking the look. Cut your hair, too. Tá feito? Finalmente uma data, 29 de janeiro. Não tinham sido anunciado, foi não? Não, não, ainda não tinham dito. Na conferência da Square não confirmaram? Foi na Microsoft que eles mostraram. E da Square? E... hoje à tarde? Ah, não vi hoje. Só vi a da Microsoft e não tinha mostrado a data ainda. Pelo menos que eu tenha reparado. Já tinha sido a data do Dirty Faction, antes da E3. Ah, okay. Olha, e vem com os dois remakes. Uhum. Portanto, a oportunidade para a malta fazer um catch-up da série, que é estupidamente confusa. É? Então, pronto. Muito confusa mesmo. Mais Dreams? Isto é tudo Dreams para acabar a festa, tudo no fim. Olha teu amigo. Olha aí, teu amigo. Então, Death Stranding. Sam Porter Bridges. Ouvi dizer que o Kojima ia jogar a demo. Vamos ver. Tears. Chiral allergy. So, you have dooms, like me. What's your level? I've got the extension. Eu costumo dizer que não tenho barba, mas este senhor, coitado, está pior que eu. Pois também, sinceramente, não sei qual é melhor. Tem lei das tufes, dites. Barba é fixe, meu. Barba é fixe. Must be tough out here on your own. I can't help you with that. Make deliveries. Vamos ver se vai ver gameplay. Diziam que sim, Seixas. Puxarei a carroça, que é um drone voador. Está aí gameplay, malta, olha aí. Acho que leva ali um tipo pendurado com umas botas. Ah,
E é mesmo. Vai ali um tipo embrulhado às costas. Yeah, meu. Creepy. Parece a Escócia, meu. E falta aparecer o Mads também. Parece o The Road. Já viram esse filme? Olha, perdeste a moto. Fogo, meu. Os gajos vão carregar. É o pack mil do caraças, já vês? Por lá os contos, meu. Olha, perdeste o loot. Jesus. Para lá quieto, meu. Ixi. Devia ter deixado a unha, meu. Poxa. É preciso tirar lá fora. É para tocar a guitarra, a unha. O baixozinho, meu. Olha. Estás a ficar com a virose. Está doente o moço. Isso é uma infecção da unha. Então, este, onde, por onde passa este gajo nasce vida e não é ao yeah, contrário. Não estou a perceber a parte má. E tu? Olá! Mudou direção? Nasce vida onde ele passa? A cara da mulher está... Uau! Este sim, malta, é o motor de Horizon, ok? Headed into town. Bom chapéu de chuva. Watch yourself. Those things never stay gone for long. The time full fast forward. Ele parece a mulher da foto. But it can't wash everything. Será? Just won't let go. I'll see you around. Consegues ouvir o Roser a falar? Some poor bridges. Give me your hand in flesh. Sam, what's your status? Carillium density is still increasing. My status is fucked. There's tons of them. Can you sit out the rain? No. They're closing in on my position. I have to move before they realize I'm in here. Sam, if one of those things eats you, it'll trigger a void out. You'll come back, sure, but the surrounding area will still be a crater. I got an idea. Não tinha começado com as cenas maradas outra vez? Faz gemidos, malta. Eu não percebo nada deste jogo, é a única cena, meu. Eu gostava de ter um sentido. É mesmo coisa. Assim, mesmo a Kojima.
Death Stranding. A crypto riot a day keeps the time fall away. Ah, com tequila. Papá, ela gosta daquilo, da lagartinha. Está, não apareceu o Mads, Mads Mikkelsen, caraças. Cá está a cena dos corpos todos na praia. Pai, só estava à espera que neste trailer ele mostrasse algum sentido. Um bocadinho, estás a ver? Isto é um jogo para o Pedro. Siga o próximo. Ok, este é o. Este é o pessoal que faz o. Team Ninja. Foi o pessoal que fez o. O Nioh. Será o Nioh 2? Não sei. Não gosto... Isto é um jogo que é mais para o Pedro. O Nioh Automata... O Nioh aquele dos samurais que é tipo Bloodborne. Sim. Souls, não? Vamos ver. Yeah, Nioh 2. Yeah. Bimba. Eu gosto bastante. Por acaso. Tenho pena não ter avançado. O PlayStation apresentou, que é os gajos do Dark Souls, acho eu, sim. Que fazem. Sim, esse sim. Eu é que pensava que era o Nioh 2, esse. Aí está, não é? Dreams outra vez. Está ele? Yuri, I thought you said it was secure. It was. Let's go. Aqui, princesa. Maybe it's not as bad as it looks. Love the optimism. But in my experience, when it looks bad, it's usually worse. Call Avengers, ou Spider-Man, malta. Então quer dizer, ou seja, a Square Enix não anunciou Avengers e querias vê-lo na PlayStation. Control center and see how bad the situation is. Got it. I'll go join the party. Everyone just quietly go back into your cells and lock the door behind you. Okay? Please? Este jogo vai ser tão bom, malta. É aquele feeling. Prison with every criminal I've put away in the last 8 years. No biggie.
Camaleão. This is too good to be true. Scorpion, can you hold on a minute? I was in the middle of a phone call and it was business. O humor típico do Homem-Aranha. Spider-Man, I thought this was a chase. Gotta stop this guy. Já viram a mudança do vertical para o horizontal? Não se passa nada. Ou seja, parece não haver conflitos entre a câmara. Quando ele começa a subir, a câmara basicamente fica na horizontal. Tem uma transição interfluída. O problema de jogos Spider-Man era que às vezes uma pessoa não sabia se estava a subir, se estava a descer. A gestão da câmera. Ou a boot, o showcase de todos os inimigos. Muito fixe, o vertical do jogo. How do you like my new suit? Dashing. Where'd you get it? It's an exclusive club. Não andas lá muito longe, ou mocas? Sinister Six, quem é que falta? O Kraven? Está aí a pandilha toda. O mistério também. He said not to kill him. Good idea. In fact, we don't have to do this at all if you don't want to. We definitely want to. Por acaso o Kraven é dos que eu mais gosto. O Doc Ock ainda não apareceu em nenhum trailer. Provavelmente não. Mas também não podem meter a carne toda no assador, não é? Tem que guardar alguns inimigos para os DLCs futuros. Já estão aqui 5, meu. Aqui já tem muita coisa. Tem que guardar alguma xixinha. Exato. Estão aí 5. E o Kingpin está preso. You? Olha, estava ali mais um. Quem é que ele viu? Ui. Quem é que ele viu? Não sei, alguém que pegue naquela parte sonora e que tente identificar quem é. Ok, faltou luz. Mas acho que apareceu para eu tentar salvar, por isso não sei. O Miles Morales aparece no jogo. Malta, vocês têm que ver o meu vídeo do Spider-Man, tem logo umas informações. Ok, acho que acabou, malta. Não fugiu muito àquilo que se pretendia.
Falta o Dreams. Isto é um mashup de resumo final ou de ou intermission, não é? Adoro estes bonequinhos, meu. Sim. Acabou? Really? Agora as pessoas ficam ali sentadas a olhar e eu tipo, então amigos, já acabou, quero limpar. Acabou. Não. Estão a mudar de arena outra vez? That was the PlayStation E3 showcase. A lot to take in. There was a ton of great worldwide studios titles. We actually got a little more to share here. Uma hora e com 20 minutos. Of Marvel Spider-Man right here, just a couple of minutes. We have a new game to announce. We have some other stuff to talk about too. What a show. Como é que é? We have a new game to announce. O quê? There's no time. Oh my goodness, Ghost of Tsushima looked absolutely incredible. Não percebi se acabou ou se não, malta. That color palette was insane. Yeah. Mocas, da Microsoft não teve assim muito blá blá. Teve algum. Causando um ritmo. Mas isto, se isto acabou assim, está muito desorganizado. That looked so good. I know a lot of us fans have been waiting for that one. And there was like a moment where you're like, I'm not really sure I know what this is. And then as soon as he turned his head, I was Não achei piada nenhuma. Não gostei nada dessa transição. Mas esquisito, foi? Yes. Kind of like the ultimate dream if they were. Mas eu acho que ele disse que tem um jogo para anunciar aqui. Mas como assim? Nice and gory. As Meredith said, acho que foi isso que ele disse. Death Stranding. We now have more questions. Entre as existentes ele deu muito, ok. Agora é o pessoal todo. O pessoal ficou realizado, o pessoal que ficou desiludido. Isso acontece, achas? Não anunciaram os teus jogos que tu querias se calhar ver. Malta, mas esta foi provavelmente ainda conseguiu ser mais fraca que a Ubisoft em termos de quantidade. Não é? Obviamente estamos a falar dos grandes títulos. Deixem lá ver. Fazendo o resumo, Last of Us, gameplay, check. Tivemos um Tetris Effect, que eu até estou a contabilizá-lo. Meu Deus, pronto. Dentro dos 13 jogos que foram aqui anunciados. Days Gone, estou a contabilizá-lo, que também foi só um cheirinho. Ok? Twin Mirror, também estou a contabilizá-lo. Foi algo que já foi anunciado e foi só um cheirinho. Então, surpresas. Tivemos Control, Resident Evil 2, Remake, e Nioh 2. Okay. A PlayStation está-se a cagar agora para a E3 e... A Microsoft teve muito exclusivo, acho que... Portanto, a Microsoft é claramente vencedora desta E3. Take this moment to announce a new game. Beijinhos. Okay. So nonchalant. Boa noite. So you guys know. Espera aí que eles vão anunciar. Será? They have created a lot of great games over the year. Well, they have been busy working on a PlayStation VR game. Oh, VR. And it is quite a departure from the kinds of games that we sort of know them for, but it's very, very interesting. Okay. Estou a falar do Dreams, muito certeza. Footage of that right now. É o Dreams, só pode. Não foi anunciado oficialmente aqui agora. Ou não foi mostrado, digo. Japan Studio, ok, então já não é. From Software, ok, foi o que vimos ontem então. No World Premiere da Microsoft. Aren't you excited? You're going to be a fairy. And live in the world where time stands still. No geral, a organização alta, isto parece ser das conferências mais feitas assim à estalada que eu já vi. Quer dizer, o gajo apresentou ao início. Aquele compasso para mudar de local, pá, não funcionou, a meu ver. Não havia necessidade. E depois foi uma mão cheia de trailers seguidos. Está bem que eles lá estão a ver aquilo num ecrã gigante e com som. Parece o Shadows Die Twice, sim. Este foi o da Front Software. À partida, a não ser que eles estejam a fazer mais do que um jogo, ou então, malta, este será também o jogo da From Software do teasing do ano passado. Lembram-se que ficou um teasing no ar que o pessoal dizia que era o de ontem, no Shadows Die Twice. O jogo está com um tom totalmente diferente daquilo que foi mostrado ontem, portanto, poderá ser dois jogos diferentes. Deixa lá ver o que é que sai daqui.
Daracine, que é isto? Não tem nada a ver com o Dante, malta. Ah, VR, atenção. Sim, mas não mostrou mais nada. Não tem nada a ver com o jogo do Dante, malta. Não tem nada. O Tom. Então, o outro era um jogo de ação, tal e tal, tal como conhecemos da From. Mas expliquem-me lá, porque é que este trailer surge neste alinhamento com estes tipos cá fora? Está aqui uma salganhada. Ok, estou na parte das entrevistas, malta. É aquela parte em que isto já deu o que tinha a dar. Foi das piores apresentações que eu já vi. Malta, tenho a dizer. Vou tirar, concordo, está tá muito, muito esquisita a organização, não sei, não funcionou bem, o apresentador, estes apresentadores aqui fora do ambiente em que são apresentadas as coisas, nota-se claramente que eles foram conduzidos para um local com um ecrã gigante, ou seja, não está um stage propriamente montado para as pessoas desfilarem, para os produtores apresentarem o jogo, pá, como aconteceu com a Ubisoft e aconteceu com a Microsoft e todos os outros. Portanto, mais valia eles terem assumido um showcase como a Nintendo está a fazer e como a Square Enix fez. Uma horita ou uma hora ali sempre a debitar coisinhas boas. Mas o ano passado foi assim também, a PlayStation, a Sony. Também foi só deitar trailer after trailer. Mas eu gosto disso, mas foi uma cadência com lógica, não foi com estes intermissions esquisitos, não é? Foi horrível. Pronto. E depois acabou e as pessoas ficam naquela tipo, mas já acabou ou não acabou? Espera aí. Tipo, quer dizer, ninguém a dizer obrigado. O pessoal que está no local é corrido dos lugares, sabe que acabou. Nós aqui estamos tipo, what? O que é que aconteceu no fim? Acabou assim? Uhum. Não é? Opa, eu gostei da parte inicial do Last of Us porque foi mesmo naquela altura em que começa a cutscene. Não, isso, perfeito. Tinha era que, mesmo bonito. Tinha era que ficar sempre ali ou essa parte, o homenzinho tocava. O homenzinho do Santrioli tocava num palco normal. Lá está, o palco não está preparado para receber ninguém. Era um ecrã de cinema, não sei se repararam, aquele tipo 180 graus, para dar uma imersão brutal. Mas pronto, já se anda a ver nos últimos anos que a Sony tem-se dividido nos vários eventos, onde vai a Gamescom, a E3, a própria PlayStation Experience, e depois também temos o Paris Games Week, onde eles têm apostado bastante. Pronto. Neste momento, pronto, eu curtei a live, está a dar outra vez gameplay, vocês agora podem continuar a ver, obviamente, no canal da PlayStation do resto dos jogos. Para mim, em termos de conferência, está feito, mas eles estão a mostrar agora o Spider-Man, gameplay, portanto, os produtores foram àquele balcão. Mas pronto, não estou a dizer que os jogos da Sony sejam maus, eles próprios disseram, aliás, a gente também estamos a ser um bocadinho, ai tal, estou desiludido. Eu ouvi notícias que a Sony só ia trazer para o evento tipo meia dúzia de jogos, não ia fazer uma grande conferência. Ok? Rui Fonseca, obrigado pelo teu following. Já sabíamos que ia trazer meia dúzia de jogos daqueles que já se conheciam. E levámos um bónus de Nioh 2, Nioh 2 revelado, pá, seja com trailer, um teasing ou whatever. Vimos gameplay do Ghost of Tsushima, que foi fixe, pronto. Vimos gameplay, valeu o que valeu, do Death Stranding. Vimos gameplay de Spider-Man, apesar de já tínhamos visto o gameplay, mas vimos um gameplay muito fixe. Kingdom Hearts 3, ok, mostrou um demo diferente daquilo que mostrou ontem. E depois o Resident Evil 2, um trailer do remake que nos deixou assim meio boca aberta, foi fixe. E depois, de resto, nada. A única grande surpresa, e aqui ainda não tínhamos visto em nenhum lado, foi o novo jogo da Remedy, o Control. Portanto, para mim, eu gosto bastante dos jogos da Remedy. Valeu a conferência por isso. Em termos de espetáculo, nada disso. Ok? Pedro Jesus, obrigado, amigo, pelo teu following. Se bem que o Resident Evil 2 remake já tinha sido anunciado há muito. Ok, Devil May, mas foi mostrado, ok? Sim, a Capcom distribuiu os jogos pelas várias... Eles às vezes fazem isso, que é para ficarem amigos toda a gente. Agora acabar assim, depois mostrar uma cena VR que nem sequer estava na sequência em que mostraram, foi é a persa, é mesmo isso. Foi muito anticlimático, foi esquisito, não é? Não foi fluido. Foi como ele dizer, epá, peraí que afinal ainda temos aqui um jogo que entrou aqui tipo à pressão, já não está dentro do espetáculo, mas fiquem aí e vão vê-lo agora a seguir. E dá a sensação que esse trailer foi só para nós aqui em casa, que o pessoal lá dentro da arena já devia estar de saída quando passou aquele trailer.
Portanto, revelação, sim, Pips, era o que eu queria dizer, já tinha dito que a surpresa foi a revelação do Neo 2 e foi a revelação do Control, portanto, da Remedy. Dois jogos que não tínhamos visto novos, grande surpresa. De resto, foi mostrar aquilo que já sabíamos, Spider-Man e Ghost of Tsushima, provavelmente, foi dos jogos mais fixos que fiquei mostrado hoje. Diria que este ano esteve empatado a Sony e a Microsoft. Devil May, epá, isso é muito injusto, estás a dizer isso. Olha, vou-me despedir da malta. Ok. Tenho que ir descansar. Também obrigado vou. Pela então companhia. Vá, Rita, obrigado eu também pela tua companhia. Beijinho. Beijinhos. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Devil, estás a ser um bocadinho injusto quando estás a empatar. A Microsoft ontem teve uma conferência muito sólida. Podes dizer é, para o teu gosto pessoal, não te interessou nenhum jogo que a Microsoft. Ok, admito isso. Em termos de quantidade e de qualidade, pá, temos que ser justos. A Microsoft teve bem melhor, não é? Eu quis dizer melhores jogos. Epá, pronto, lá está. Isso é o teu gosto pessoal agora, Devil May. Quando tu tens uma conferência da Microsoft onde é apresentado no mesmo conferência um novo Halo e um novo Gears of War, logo, as joias da coroa, um novo Forza Horizon, terceira joia da coroa, e depois tens uma série de jogos novos, que eu ainda tenho aqui os meus apontamentos de ontem, estás a ser injusto, pá, porque temos um Battletoads anunciado, tem uma legião de fãs muito grande, tens depois também, vai lá, o compromisso da Microsoft, que eu acho, pronto, um bocadinho irónico da Microsoft, mas um compromisso a comprar 4 estúdios e formar um estúdio novo para reforçar o seu alinhamento de jogos, perca por tardio. E peca um bocadinho se calhar pela hipocrisia quando a Microsoft fechou os seus principais estúdios, mas ontem eles tiveram um anúncio de muitos jogos além de serviços e que me pareceram interessantes. Ok, estávamos aqui a tentar mostrar mais Cuphead 2, anunciaram ontem o Dying Light 2, lá está, World Premiere, que a Sony nem sequer mostrou aqui. World Premiere, se é um jogo de multiplataformas, poderia estar no alinhamento da Sony. Pronto, e em termos de espetáculos, já que estamos aqui a falar não só de jogos, mas em termos de amostra, epá, eu como jogador e como curioso e como jornalista, epá, eu não quero só ver um trailer. Se puder ter um convidado como um produtor para falar, nem que seja para cumprimentar as pessoas, a dizer está aqui o meu jogo e não sei o que, isso vale pontos, isso é uma conferência, percebem? Isto não foi uma conferência que a Sony fez, foi um showcase de demos, ou seja, não houve uma única palavra. O responsável da Sony apresentou cá fora, nem sequer entrou lá para dentro, ficou cá fora com os outros convidados. Ok, Devil May. Ah, o vídeo foi a conferência em direto, como foi esta da PlayStation, amigo. Ok, eu sempre defendi, pelo contrário, sempre ataquei, digamos assim, a Microsoft. Vocês podem procurar no canal do YouTube os vídeos que eu fiz em que não é justo a Microsoft ter lançado uma consola com a consola mais poderosa do mercado, a Xbox One X, e depois não ter jogos a acompanhar. Portanto, isto, na minha teoria, estes jogos deviam ser anunciados logo na altura da Xbox One X, ou então a consola ter sido anunciada agora ou lançada agora. Estão a perceber o que eu quero dizer? Porque estes jogos já pecam por tardio. Mas ontem a Microsoft teve bem, malta. Vou defender a Microsoft ontem. Ok? Isto a nível geral. Foi-nos mostrado ontem Just Cause 4 pela primeira vez. Okay? Já sabemos que vai existir. É um jogo multiplataformas. Foi mostrado o Cyberpunk. Onde é que está o Cyberpunk aqui no alinhamento da Sony, malta? Não era? Se é um jogo multiplataformas... Então o Microsoft marcou pontos ontem, percebem o que eu quero dizer? É um jogo multiplayer. Mostrou o Fallout 76. Onde é que aqui na Sony houve um trailer do Fallout? Percebem? Isto não estou a defender o Microsoft nem a Sony, mas estou-vos a comparar e a tentar dizer como o Devil May foi injusto na comparação. Okay? Estou só aqui a refutar o que tu disseste. Está bem, amigo? Na minha opinião, obviamente. Nem estou a tentar pôr opinião, estou só a dizer-vos aquilo que acho. A própria Ubisoft, ao bocado, sem fazer nada de especial, epá, acho eu que teve um alinhamento até mais sólido em termos de quer dizer, também não quero estar a ser injusto. Mostrou o Beyond Good and Evil 2,
E também não teve grandes apresentações, grandes novidades. Portanto, nada que já não soubéssemos. Vamos contabilizar o Crew 2, desculpem, o Crew 2, não, o Division 2, como grande novidade deste ano. Foi um leak. Ok? Quem ganhou a E3 gera. Ainda vamos ter a conferência da Nintendo amanhã, portanto, não há vencedores antecipados. Só se fosse dar a luz. Ok, fizeste muito bem, dizes, obrigado. Basta ser jogo de PC e já lhes dá dinheiro. Ah, há uma dúvida que foi, entretanto, ontem surgiu uma imagem a propósito do Halo novo, que vai sair para PC, Play Anywhere, e que eles estavam a fazer o Halo 5 Guardians, apareceu uma imagem no site oficial, foram induzidos em erro, foi um erro gráfico, eles já emendaram aquilo. O Halo 5 não está a ser feito para PC, infelizmente. Ok? Ok? Eu não sei que horas é que amanhã Nintendo, malta, mas eu não vou acompanhar, que acho que é à tarde, não é? Mas pronto. A Microsoft anunciou uma consola, deu tipo um leak. Não foi anunciar uma consola, Devil May. Eles anunciaram... eles anunciaram Cloud Computing para o futuro. Isso não é bem uma consola. Ok? Bom, e continuo a sacar punch agora a explicar o showcase. Vocês continuem a ver, se calhar, aquilo que não foi feito no palco. Lá está com a Microsoft. Eles estão a fazer o pós. Estão a trazer o pessoal lá àquele palcozinho e mostrar o jogo. Malta, vou ficar por aqui. Esta transmissão já fora de horas. Muito obrigado a todos que acompanharam aqui até ao fim. Foi mesmo porreiro. Estamos aqui a ver estas conferências. Ok? Obrigado a todos. Portem-se bem e até amanhã, companheiros. Está bem? Vamos falando, entretanto, sobre estas novidades nas nossas lives. Ok? Vá, malta. Grande abraço.